Agora, esse vídeo que eu vou exibir agora, eu já coloquei no ar uma vez. Ele retrata a situação de obesidade de um amigo, de um irmão, que todos nós somos irmãos. E houve um pedido para que eu voltasse a exibir o vídeo, e eu vou reexibir agora para chamar a atenção do poder público. Veja agora. Boa noite, Gilmar Carvalho. Eu me chamo Danilo, tenho 34 anos, estou há mais de 2 anos lutando contra a obesidade junto ao Hospital HU. Mas como as dificuldades são grandes, não consegui até agora o meu objetivo, que é a operação. Certo? Venho aqui junto a você pedir ajuda para que eu possa ser operado. Hoje eu me encontro com mais de 230 quilos, estou com problema nas pernas, como dá para ver aqui. Com isso, eu não consigo mais fazer exercício físico para poder auxiliar na perda de peso. Então, eu peço ao Senhor, com a graça de Deus, ajuda. Muito obrigado. Apelar, eu posso. Encaminhar, eu posso. A lei não proíbe. 230 quilos. 230 quilos. Quero dizer que, embora tenha muito respeito e muito carinho por todos o hospital universitário, depois de cirurgia, porque a cirurgia é imbatível, não é? Depois de cirurgia é onde mais a situação é problemática. Onde a situação é mais problemática para a solução é no HU. Eu estou à disposição, sabe, para ter, se for necessário, com a minha modesta participação, ajuda institucional. Agora, de qualquer maneira, o HU precisa dar tempo-resposta muito menor do que o tempo que está dando para as cirurgias que são encaminhadas. Não por mim, mas por aqueles que precisam.